A minha convidada de hoje, uma das apresentadoras mais populares da história da televisão, ela criou um estilo próprio de contar a história de pessoas comuns. Todo mundo tem saudade de vê-la no vídeo dizendo: mexeu com você, mexeu comigo. É um prazer. Márcia Goldsmith. <laughs> homem não se prende mais nem por sexo, nem por nada. Exato. Porque, meu Deus, sabe? Se uma pega no lustre, a outra pendura na bananeira. É sabe? <laughs> E fale o que quiser. Eu nunca vi uma pessoa que faz uma coisa errada ganhar milhões de seguidores. Meu. Desculpa, Só aqui. não dá. A sexualidade perdeu o brilho. Por que perdeu o brilho? Porque tá banalizada. E eu acho que é o seguinte: envelhecer é inevitável, mas ficar velho é opcional. As meninas são. Meu maior trabalho, minha maior preocupação, minha maior alegria e a melhor coisa que eu fiz na, na vida. vida. Oi, gente. Eu sou a Vivi Mascaro e tô aqui gravando mais um episódio do Vina Vivi pra vocês, tá? Então eu queria pedir para vocês não esquecerem de se inscrever no meu canal, compartilhar as minhas redes sociais, é, YouTube, Spotify, TikTok, deixar o seu like e enviar pros seus amigos, tá? eu queria muito agradecer os meus dois patrocinadores, a ideias do Niza Anguanais, que inclusive ele recebeu um prêmio agora na Academia Brasileira de Letras. Vai lá no Insta dele, eu vou deixar aqui para vocês se vocês conferirem. E a Sapori, essa empresa de alimentação, é, que acabou de fazer uma Joy venture com a Alexa Tala, que é a maior empresa de alimentação 100% brasileira. Bom, a minha convidada de hoje é minha amiga, uma das apresentadoras mais populares da história da televisão. Quando ela estava no SBT, ela conseguiu a façanha de ultrapassar a Globo no Ibope. Ela criou um estilo próprio de contar a história de pessoas comuns. Hoje ela vive na Europa. É rainha da internet. Ela fala o que ela pensa, sem filtro. Todo mundo tem saudade de vê-la no vídeo dizendo: mexeu com você, mexeu comigo. É um prazer, Márcia Mar Goldsmith. Oi, meu amor. Tudo, tudo bem, bem só... amore? Tô tão Tudo feliz bem, de falar me... com você. Eu também, aqui direto dos 60 graus. Deixa é eu te falar, ô Márcia, você tá linda, gente. Cada, Cada hora que eu te vejo está mais bonita. Todo eu dia, um pouco mais. <laughs> <ser lindo. risos> me, vamos lá, vamos começar. Você morou muitos anos em Portugal. Como foi para ir em Marbella? Um verdadeiro paraíso na Espanha? Ah, eu morei muito tempo, 10 anos em Portugal, é, né? né? É. É, mas aí. Sabe o que é? Chega uma hora que eu, eu gosto muito de mudar. Eu já morei em Paris, já morei em Miami. Né? Eu ia, vinha do Brasil, morava um pouco aqui, um pouco lá. Eu gosto muito de mudar. E aí, de repente, eu descobri esse paraíso que está ao lado de Portugal, quase que por acaso, e falei, gente, pega a mala, pega a cuia, o cachorro, <laughs> e vamos embora. E as meninas super se adaptaram aí? Olha, eu vivi as meninas, estão com 10 anos agora. Davi, é a mesma né? idade, foda. E as meninas já falam mais inglês do que português. Elas, por exemplo, não sabem escrever em português. Elas Nossa. são totalmente é, trilíngues, né? Espanhol, português e inglês. Só que elas só escrevem em inglês. Gente, mas que maravilha isso, né? É, Você vê bom. que em 10 anos de vida já fala três línguas. Pois é, e elas estão na Espanha há pouco tempo, né? Mas aí a Espanha, a Espanha é uma coisa assim... Boom. O Mar, você virou notícia aqui no Brasil com os vídeos que você criticava os brasileiros que migravam para a Europa. Hum, um pouco, não. não foi não? Não, eu te, simplesmente eu falava a verdade. A verdade, é isso a que eu queria pessoas, entender. É. É, eu, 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 eu falava as verdades para as pessoas que tinham essa ilusão de morar, de que mudar, é achar... mudar para a Europa, que era mudar para o paraíso. É. principalmente para Portugal, então eu realmente, eu, tinha, eu, eu via toda hora, ah, eu quero ir para Portugal, você me ajuda? Ah, será que se eu, eu vou vender tudo, eu vou para Portugal? E aí eu via as pessoas falando nos, é, nos grupos, etc., como, quando alguém falava, olha gente, a coisa não está muito boa em Portugal, aí a resposta era, ah, vocês estão querendo destruir o nosso sonho, ah, não quer, sabe, aí é. um dia me irritou. Maior já me irritou, porque eu falei gente, peraí, vamos lá, menos, baixa essa bola. A verdade é, por exemplo, hoje em Portugal hum. você tem assim quase que mais brasileiros que portugueses. Português. Hoje você tem brasileiro passando fome, dormindo na rua, tá? Hoje você tem situações de, de Portugal de miséria de brasileiros que perderam tudo e não conseguem voltar para o Brasil. Então as pessoas ficam romantizando, não tem romance nenhum vive. É dureza, é dureza. Portugueses não estão assim de muito boas com os brasileiros, também acham que eu falo demais, eu falo a verdade. É, mas tem eu, falo a verdade eu falo a verdade de quem conhece, sabe por quê? Por quê? O brasileiro, não todos, claro, uhum. né? Mas uhum. muitos brasileiros chegam lá e querem fazer a sua moda no país dos outros. E quando eu vou na tua casa, eu tenho que respeitar a tua casa. Exato. Certo? Então, por exemplo, agora, só para você imaginar, colocaram uma multa em Portugal, 4 mil euros, quem o eu som na praia, sabe? Música na praia. Você acha que multa... Essa lei saiu por quê? Por causa de português? Não, né, mano? Saiu por causa de brasileiro... Leva é. farofa, ou batir com e fica aquele negócio, <laughs> tal, entendeu? Aí ah, os portugueses não quer, bicho. Então, tá certo, os portugueses estão certos. Em algumas coisas, eles estão certos. Outra coisa que eu falo, e que as pessoas levam para o lado polêmico, é. mas eu levo para a realidade de quem viveu, de quem tem filhas portuguesas, é que existe sim um certo rosto dos portugueses com os brasileiros. Existe. Então não é tudo de boas como todo mundo acha. Portugal é o outro não. Brasil. Não, não, não tem nada a ver. A, nem a língua é igual, é. sabe? Você vai chegar lá, você vai ganhar um salário que beira os 800 euros. A maioria das pessoas 800 euros. E agora chegou num ponto que me mandaram até uma umas mensagens falando que eu estava totalmente errada. Que agora uma cama num quarto já estava custando 400. Não era mais um quarto, era uma, uma cama, cama num quarto. Em Lisboa. Tá caríssimo. Então, assim, não tem moradia. É, Portugal, os aluguéis estão caríssimos, não tem trabalho. Agora no verão tem, porque agora os hotéis estão lotados, Turi. Que a pouco, em setembro, Vivi, você vai ver, vai estar uma tragédia. Então, eu vejo as pessoas vendendo tudo e vindo para uma aventura que acaba, sabe o quê? Na maior desilusão da vida deles. Então, as pessoas dizem, ai, mas eu vim para Portugal, eu venci. Quando? Em que época? Tinha guerra, tinha inflação, tinha esse tanto de brasileiro, tinha esse problema da imigração, não só com os brasileiros, mas principalmente com os brasileiros? É verdade. Aff, é, a gente tem que... Mas é bom você alertar, porque as pessoas estão vivendo esse sonho que não é uma verdade e pode acabar com a vida inteira aqui, né? Depois, para claro, você voltar porque... atrás. Eu entrevistei famílias voltando. É. Famílias que venderam a casa no Brasil, que vieram com tudo, dois, três anos, voltando e agora não tem mais a casa. É isso que... né? Agora vai ter que recomeçar. Porque também não é só o aspecto econômico, tem também o aspecto emocional. Exatamente. Você, você não pensa que você vai chegar em Portugal com todos os vários milhares de brasileiros que tem, que eu acho que agora Portugal já está com 400 mil brasileiros, que você hum. vai encontrar amigos Não, você não tem noção. Você até não tem noção, para cada três brasileiros você vê um português já, Meu na rua. Deus assim, céu. É... Que loucura é. isso! Os portugueses não querem mais que os filhos falem brasileiro. Porque agora os filhos estão a falar brasileiro. Tem tanto brasileiro. Estão a falar brasileiro. Depois, as pessoas, é, quando você volta, é, você vai voltar para o teu país, você vai ter que recomeçar do zero. Você não vai continuar. Então, gente, eu acho assim: quem tem dinheiro para comprar sua casa, uhum. abrir um negócio, observar o mercado e tal, tudo bem. Eu acho que sim. Por que não? Agora, quem vem para trabalhar, ganhar vida, gente, é ilusão. É ilusão. Quem veio há 10, 20 anos era outra situação. Hoje, Portugal não é a mesma coisa. E tem mais, hein, Vivi? Eu vou voltar para um outro aspecto. Uhum. A mulherada. Então, tem uma outra coisa. Tem o um aspecto da mulherada. Da mulherada. Então, vamos lá, aspecto da mulher. Tem uma, uma mulherada que tem aquele sonho, aquela ilusão, aquela fantasia: vou casar com um gringo. É. Né? Nossa, a gente. <laughs> é. Então, por, uma, por facilidade até da língua, porque o brasileiro gosta de facilidade, né? É. Gosta do. do caminho mais fácil. Até então, português, pá, eu vou entender muito menos que fala, porque não entendo nada, mas vamos assim. E casa com os portugueses, ou com os irlandeses, ou com quem quer que seja. E depois não consegue tirar o filho do país. Olha, é isso que eu, isso a gente está vivendo aqui com amigos meus que tiveram filho com mulher de fora também. Não conseguem Entendeu? deixar o filho no Brasil. Então, onde o filho nasceu é difícil tirar. Uhum. Então, depois eu tenho muitos, todos os dias, gente me mandando me, direct no, no Instagram. Ai, Márcia, me ajuda, faz uma live, não sei o que Não adianta, só se eu quebrar as leis portuguesas. É. Porque a lei portuguesa é onde o filho nasceu, onde está domiciliado o pai. Se o pai não autoriza, exceto se caso, por exemplo, a Piovani com o Scooby, que teve todo aquele é. rolo, os filhos não saem do país, você entendeu? Entendi. E essa então, a mulherada. E essa lei de Portugal é realmente bem diferente, né? Porque acompanhando o que eu, esse caso da Luana com o Scooby, pelo que a gente vê, até as leis da internet é completamente diferente, né? É diferente, completamente diferente. Então não vão, não vão pensar, ah tem lógica tá. Olha, por exemplo, o, o homem português, ele é um homem muito conservador. Para não dizer aquela palavra que eu não Careta. quero falar. <laughs> é, então não é. Então, é. Então, vai melhorar. Tá nem né? aí, entendeu? Então esse e assim, é aquela coisa assim, opa, não vai tirar o meu filho do meu país, é. da minha cultura, entendeu? Claro que não são todos, obviamente, né? Estamos falando no geral. Uhum. Exceções em todos os lados existem. Então esse negócio, sabe? Vou casar com português, gente, cuidado, pensa bem, entendeu? Vou vender tudo para Portugal, cuidado, pensa bem. Você não vai encontrar um amigo brasileiro. Apesar dos cento e tantos brasileiros em Portugal na cada esquina, você vai sofrer com a solidão, com a adaptação cultural. Isso é muito importante também. É, você, você não vai foi para aí? Como, você, como foi sua chegada aí, Márcia? Como que você começou? Ah, a minha foi ótima, né? É. Eu larguei a televisão. Aí eu larguei a televisão falei: cara, ah, eu não te quero mais, eu quero ser livre, eu quero ser anônima, eu quero tudo, né? Eu queria mudar de vida, de vida Total. Artilhante. Ah, então era ótimo, eu morava em Lisboa, mas há muito tempo, muito né? Tempo. Não estava cheia do jeito que está hoje. Então, eu morava em Lisboa, eu andava pelas ruas eu fazia academia, eu vivia sem horário, sabe tudo aquilo que você espera sempre? Que você nunca teve na televisão porque a televisão é uma coisa você tinha Diário, que diariamente ao vivo. ao vivo, né? Ao vivo, é, é muito difícil, eu não sei como você tem que ser muito... Entendeu? Então eu não aguentava mais, por muitos anos chegando na televisão, às 11 da manhã e saindo é. 10, 11 meia noite. Mas a gente sente falta de uma apresentadora como você aqui, Márcio. Ah, que bom. Obrigada. Olha, eu, o Léo Dias você veio aqui comigo fazendo uma entrevista. Isso. Ah, foi muito boa a repercussão do público, sabe? É. Falando, eu vi o quanto eu ainda estou presente tá na cabeça super. do Super. Você não sabe, aqui todo mundo queria essa entrevista, todo mundo me pedindo. Olha, tá vendo? Eu tô super presente, é incrível, né? E esses boatos que, vem, que tem de vez em quando de que você vai voltar para cá. Vira e mexe sai alguma é. coisa, Márcia, Goldsmith Smith volta, vai voltar para o Brasil. Olha, Vivi, eu não vou te. Para falar a verdade, eu adoraria voltar, mas não tem condições. Não. Por N motivos, entendeu? Então, às vezes, pintam um outro convite uhum. de trabalho que eu gostaria, eu adoro a, o vídeo, né? Acho que eu não diria mais a televisão, que eu falo assim, a televisão agora é do Been, né? É. Agora a gente está na época da internet. Mas eu Outra adoro o vídeo, agora, adoro a comunicação, eu sou uma mulher da comunicação. Uhum. É, e aí eu falo, claro, eu não, não voltaria, não mudaria toda a minha vida para fazer televisão, mas streaming sim, porque a gente está na época do streaming, é. não? É, enfim, mas eu acho que com duas crianças de 10 anos não dá. Não, com duas escola, né? Vai dar uma, uma dada para trás, eu acho. A questão da segurança, eu tive agora aí no Brasil, é. né? Agora te vi, não, eu tive três vezes no Brasil esse ano. Olha a loucura, é, porque tanto tempo sem ir, agora eu fui tantas vezes. E eu, eu fico com medo, sabe? Você tá na rua, você tá com medo. Ah, é. Então, esse tema é muito pesado. Pra gente que tem filho, é realmente uma preocupação diária. Claro, o filho vai sair pra passear com os amiguinhos. Depois começa a adolescência, você vai ficar louca, o teu filho chega em casa. Pois é, já tô quase pensando em casar com português. <laughs> embora. Você? Não, mas é brincadeira. <laughs> Acho que é por isso que as pessoas querem organizar a vida, né? Achando que é fácil. Não é fácil nada, porque claro que na Europa você tem segurança, na Europa você tem uma determinada estabilidade, não é? Uhum. Mas você tem todo o outro lado, o que, que é? é a falta da identidade cultural que é muito importante. Viu? Você sabe que é totalmente diferente você chegar e bater um papo com uma, por melhor que seja tua amiga, de outra língua do que com a pessoa que fala a tua língua, porque a língua não é apenas a expressão, a língua é também a cultura, é. a língua é também a essência. Então, por exemplo, eu converso com você, por melhor que eu fale espanhol, inglês, francês e, e mesmo com português. Não é a mesma coisa. Então, isso causa um vazio, um, um certo não pertencer. Ô, uhum. Márcia, hoje você se apresenta também como uma palestrante motivacional, né? Uhum. Você ajuda é, o, as mulheres na, na parte do bem-estar, de como envelhecer bem. É, por que que você foi por esse caminho também? você As pessoas te pediam. É, porque eu sou escritora, né? É então além da televisão eu tenho vários livros e eu tenho vários livros e os, ma os livros mais recentes que antes quando eu estava na televisão eu fizesse é, o amor sem isso. dor é. e depois esse aqui foi um, super esse sucesso. foi um super sucesso foi um super sucesso um super sucesso pessoas loucas e, e por causa desse livro as pessoas me é, começaram a me procurar muito por essa questão que eu tenho motivacional mesmo. É. Porque as pessoas, quando elas conversam comigo, eu passo uma certa energia, um, um, uma vontade de mudança, né? um agent of change. Uhum. Então eu construo a vida, uma forma de eu conciliar a minha carreira, a minha vocação de comunicação com esse meu desejo e esse meu sentimento de empatia com as pessoas. E depois, quando eu estava aqui, eu lancei esse, o problema é, é você. Esse aí eu não tenho, Márcia, eu quero ler esse aí. E esse daqui me levou também aí, porque o primeiro livro que eu escrevo, que todos os meus livros eram só para mulheres, e esse foi o primeiro para os homens, homens e mulheres. Porque esse daqui eu acho que eu, eu sei, amor sem dor é uma coisa muito específica de relacionamentos, mas esse livro aqui eu acho que é o mais simples e é o mais importante. Importante, não? não é que talvez tenha feito mais sucesso. Mas é o mais importante, porque isso daqui é alguma coisa que ninguém quer aceitar. Eu quero chegar aqui, faço uma live com a Vivi, é, uma entrevista. Amanhã você posta a entrevista. Aí a entrevista não estava boa, aí eu falo: é, porque também a Vivi não sabe me perguntar. Ah, porque o rapaz não soube editar. Né? Ah, depois eu tenho um problema com meu marido é porque ele não me entende, depois tem um problema no meu trabalho é porque, gente, mas é insuportável trabalhar ali. Tá? É muito fácil. As pessoas vivem assim, ó, apontando: o problema é sempre o outro, uhum. o problema é sempre o outro, nunca é você. O problema é o amigo, o problema é o chefe, o problema é o marido, o problema é o editor, o problema é a pauta, sempre o problema tá fora de você. E isso é confortável, mas é um conforto que fatalmente vai te cobrar uma conta muito cara. Sabe por quê? Porque você não tem mais domínio sobre a sua vida. Então, quando o problema é a Vivir, é a Vivi que manda no que eu estou sentindo. É a Vivi que decide como é que eu vou me posicionar perante as coisas. Se eu acho que o problema sou eu, então eu passo de vítima à autora da minha história. É. Então é o seguinte. O problema não é o que acontece, Vivi. O que acontece. Não importa. Tem uma mulher que é traída. E essa mulher foi traída. E sabe o que vai acontecer? Ela vai entrar numa depressão, ela nunca mais vai se relacionar com ninguém que ela não confia. Acabou a vida dela. Tem uma outra mulher que é traída. Sabe o que ela vai fazer? Ela vai olhar para ela e falar assim: poxa, mas será? Onde o que foi que eu não vi? Será que eu dei muita importância para um relacionamento que não era tão importante assim? Deixa eu me reformar e vou partir para a vida. Então, o que acontece para as mesmas pessoas não tem um significado igual. Acontece para você, acontece para mim. Eu tenho uma leitura, você tem outra. Para você te joga no buraco, para mim me impulsiona. Porque o problema é você. O problema não é o que te aconteceu. Você fica doente, o problema também é você. Ah, mas eu estou doente? Não. Mas o problema é você, em vários aspectos. Um, porque você se comportou de uma forma a levar a tua saúde para o buraco. Uhum. O problema é você. Não foi Deus, não foi a sorte. E o problema também é você. Porque a tua postura vai levar à cura ou não. E uma cura mais rápida ou mais difícil. Você entendeu? Entendi, entendi. Claro que existem fatores que fogem ao nosso controle. Uhum. Não é? Porém, a nossa reação não foge ao nosso controle. E a nossa reação muda tudo. A nossa reação determina tudo. Você pode reagir. Positivamente, negativamente, e isso não tem nada com brincar de Alice no País das Maravilhas. Ao contrário, tem com acorda Alice, bota o pezinho no, teu, no chão, porque a tua vida é tua. E você tem esse poder nas suas mãos o poder de decidir como você vai se sentir em relação a tudo que acontece. Porque sabe o que acontece, Vivi? É, eu acho, eu, eu, eu combato muito a ideia da felicidade. Porque, na minha opinião, felicidade não existe. E as pessoas vivem em busca de algo que não existe. E isso é muito frustrante. Sabe você buscar o pote de ouro no final do arco-íris? É muita frustração. Você tem que buscar o que existe. O que existe? O que existe é poder, o que existe é capacidade de viver uma vida que tem momentos bons. Momentos não tão bons, momentos muito difíceis, momentos super bons, não é? Super fáceis, onde tudo parece fluir. Mas como as quatro estações, outono, inverno, primavera, verão, assim é a vida. Quando você está naquele verãozão curtindo, cuidado, você pode até se queimar, mas daqui a pouco vem o quê? O outono. E não tem como, nós estamos na vida numa, num caminho de evolução. Evolução em qualquer sentido, não é só espiritual, não, não, não. evolução mesmo humana, é assim. Não existe uma pessoa de uma vida perfeita. Ai, mas eu quero, preciso conquistar a felicidade. Bom, desculpa, querida. A felicidade é você entender que você não vai nunca encontrar esse nirvana que as pessoas pregam. Que as pessoas pregam algo que não existe. É, exatamente. Você é adepta à terapia? Você indica a terapia ou não? Você, olha, não sei. É um assunto que eu acho que é muito, muito pessoal. Pessoal. Eu acho que tem pessoas, é, tem casos, por exemplo, que você precisa da terapia, não é? é eu gosto mais da espiritualidade, é. não de religião. Eu não gosto de religião. Sou, religião para mim é zero, mas espiritualidade para mim é tudo. E por espiritualidade eu quero dizer qualquer coisa. Tá? Eu, por espiritualidade, eu quero dizer uma, um encontro que você tem com o eu interior. Então, seja através de é, dogmas muito conhecidos ou não conhecidos, mas é um encontro com você mesmo, com a tua consciência. Isso que é o mais importante, a tua consciência. Porque nós somos consciência. O que alguns chamam de espírito, na verdade, é uma consciência. Entendi. O Maia, e o seu livro é O Poder Sexual Feminino? Eu adoro isso aí. Você sabe usar eu o seu? <laughs> é assim, né? Você é. acha que o brasileiro está mais autoconfiante a respeito da sedução e mais livre sexualmente? Olha, é até difícil. É muito difícil responder isso hoje em épocas de internet, em épocas que todo mundo está inflamado e qualquer coisa que você fala já é elevada à potência 9 milhões e as pedras vêm, não sei o quê. O que eu acho, gente, é que em geral, o mundo todo, né, a sexualidade perdeu o brilho. Por que perdeu o brilho? Porque está banalizada. Porque eu acho que a sexualidade, eu entendo, eu sou antiga mesmo, eu tenho 61 anos, fale o que quiser, mas eu sou antiga. Então, é assim, eu acho que a sexualidade ela está envolvida numa, numa aura de mistério, sabe? A conquista, algo velado, não que é proibido, não proibido, mas sabe que, que mantém um, um charme do, do daquela coisa, né? Vai, não vai. E hoje é tudo muito vai. Hoje eu vejo casos que as pessoas transaram, não sabe o nome? Eu já vi vários. Assim, ah, no dia assim, tem, as mulheres estão na internet, olha, não sei quem é o pai, pode ser esse ou pode ser aquele. E é moderno. É. Entendeu? Louco. É moderno. Então, assim, eu não quero as minhas filhas modernas. Não, não, não quero. Não, Sabe? Porque, gente, eu não tô dizendo que tem que voltar há mil anos e que a mulher tem que ser virgem, não há nada disso que eu tô dizendo. Eu tô dizendo que tem que voltar o que sempre teve o respeito por si mesmo, uhum. sabe? Ah, mas é o corpo, qual o problema de usar o corpo? Tudo bem, você usa seu corpo, vive como você quiser, né? É problema seu, a vida é sua, o corpo é seu, como de cada um. Agora, essa é assim que eu penso, sabe? Essa promiscuidade eu não acho legal, porque eu acho que isso vai fazendo com que a tal que é, está que super fora de moda, a família, mas família no sentido que eu quero dizer o núcleo, não é mais a família convencional de ah, o pai, a mãe, e os filhos, até que a morte nos separe. Não, eu quero dizer o núcleo, né? O núcleo de eu tenho minha mãe, eu tenho meu pai, dos respeitos devidos por esses genitores pelos genitores, vai se perdendo, porque tudo vai ficando muito banalizado, entendeu? Ah, porque fui lá, beijei 400. Qual a graça de você beijar 400, fala, tá, numa é. festa? 400 obviamente é exagero meu, mas digamos 40, vai? Uhum. Qual a graça, Vivi? Para mim a graça, sabe qual é? Eu pegar um cara que eu é tua filha um beijo nele. Óbvio. Ou 40 beijos é. nele. A ele. Você Exato, entendeu? É. Agora vou lá, beijo em 40, credo, que nojo até. Porque imagina, né? Vai saber, ah, tem até uma questão de higiene. Acho que não morna. E agora, se eu beijo, agora imagina o ralar e rolar, né? É. Aí vem um monte de outros problemas, né? Que... Vem um monte de outros problemas, como, por exemplo, uma vida. Sabe, uma vida que depois o pai não assume. Uma vida que depois a própria mãe não assume. Não assume. Tá? Isso que é pior, que a própria mãe não assume, porque que o pai não assume é um filme que temos assistido há algum tempo. Exato. Mas que a mãe não assume é um filme recente que tem feito muito sucesso, infelizmente. Exato. Então, as... eu acho que o poder. Que eu escrevi deve ter aí uns 18, 19 anos. Eu quis dizer para a mulher o seguinte: que nós temos um poder. Tem o um poder sexual. E temos que saber usar isso. Não para manipular, mas para garantir que a nossa relação de respeito do parceiro com a gente da gente com a gente mesma esteja garantida. Porque a mulher que quer usar o sexo, que hoje já nem existe mais isso, né? Os negócio de falar, ah, usar o sexo para prender homem. Homem não se prende mais nem por sexo, nem por nada. nada. Porque, meu Deus, sabe? Se uma pega no lustre, a outra pendura na bananeira. <laughs> é <isso>. sabe? <laughs> Não é? Então, agora, minha filha, se você acha que você faz de, de quatro, a outra faz de doze. doze. <laughs> isso é verdade. Não existe mais. Não existe, não existe mais, né, Vivi? Não. Eu acho que a única mulher que ainda segura o homem pelo sexo é aquela, sabe o quê? Qual? Que não faz sexo. Que não faz sexo. Ó, eu acho que o que segura é isso aqui, né? Lógico. Ó. É a que não faz. Sabe é a que não porque? faz. Porque porque o resto, o homem já teve de tudo, tudo de qualquer tudo. coisa. E as mulheres reclamam que os homens não sabem mais paquerar, nem seduzir, né? Porque não esse precisa. negócio da rede social, da internet, usa não aplicativo. Precisa. Não precisa. Vamos pegar o Neymar de exemplo? É, eu adoro esse exemplo. Vai, mas... é, vamos pegar o Neymar de vai, exemplo? Vai. Olha aqui. O Neymar que só faz print dele. Você viu que a outra ela, ela não sabia que ele estava namorando. Uhum. Imagina. Não, Não, só se for no planeta Marte. Exato. Manda, os, manda a mensagem. Ou que ele mande a mensagem. Respondeu a mensagem. Vai no encontro de 40 minutos, Vivi. Primeiro encontro, 40 minutos. Quer dizer, é só para aquilo mesmo. E depois Bom. faz print e ganha milhões de seguidores. Ponto. E aí tudo fica normal, né? Tanto a mulher dele quanto a outra mulher. Tudo bem. Tudo bem, essa nova ordem mundial. Uhum. Exato, exato, é a ordem mundial. É. é, nova ordem mundial. Então depois você tem. Eu que faço o top 5 todo dia de manhã, você sabe, ah, eu adoro e cada top dia top tem 5. coisas mais absurdas. Porque toda hora eu falo que uma mãe matou um filho, que um filho matou uma mãe, que uma, um pai matou os filho e a mulher. Sabe, toda hora eu falo, por quê? Porque existe a nova ordem mundial, onde os valores se perderam. Se perderam, total. Eu nunca vi, vou te falar um negócio e fale o que quiser, eu nunca vi uma pessoa que faz uma coisa errada ganhar milhões de seguidores. Nem eu. Desculpa, Só não dá tá quanto mais errado quanto mais absurdo eu estava conversando outro dia com uma pessoa que é muito muito forte de internet por trás da, da né, do vídeo e eu falei escuta me explica o um negócio como é que essas pessoas XPTO têm milhões de seguidores ela, ela me falou assim porque fazem bobagem por que, que você não faz também eu falei eu vou tentar mas acho que eu não sei é, é a diferença né é Ô, Márcia, em um post você afirma que a maioria das pessoas não aprende uma lição básica: aprender e viver sozinho. Muitos homens e mulheres têm é, dependência emocional uma da outra. Você já viveu alguma dependência? Já! Ah. Ah, sim, porque as pessoas pensam, Vivi, que quando eu falo sobre dependência, dependência. emocional, macho-dependência, macho né, que o Léo Dias adora, que ele fala. Macho-dependência é Macho-dependência, ah, é é, macho eu já tive macho-dependência, só que a minha diferença com as outras mulheres, com algumas né, mulheres, é que eu aprendi a lição, outras não. É. Outras continuam achando que elas podem ter sucesso, milhões na conta bancária, podem ter uma carreira, podem ter tudo lindo, mas se elas não tiverem um macho do lado, elas não estão validadas. Então elas aguentam ficar com traste, uma coisa qualquer, talvez muito inferior àquilo que elas poderiam esperar, né? Como relacionamento, uhum. com, ou sendo humilhadas, sendo traídas, ou sendo desprezadas, menosprezadas. Por quê? Para ter um macho. As mulheres se matam por causa de macho, Vivi. Ah, matam. As amigas se destroem, a amizade, por causa de macho. Uma quer aparecer mais para o macho da outra. É como, sabe, lá, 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 quando tudo começou, na época de Darwin, que, assim, a fêmea disputando o macho para garantir a sobrevivência da prole. Não, gente, já passou. Hoje a fêmea ganha mais que o macho. Acorda, Alice. Muito, muito mais. Você sempre incentivou né, o empoderamento feminino, assim, de mulheres. Eu acho que eu fui, eu acho que eu fui pioneira. Pioneira, nesse isso que eu ia te falar. Então você se considera feminista? De jeito nenhum, tenho nenhum suporte ao feminismo. <laughs> também não, essa pergunta é boa. Explica. Não, eu sou humanista. Uhum. Eu não tenho nada a ver com feminista, essas mulheres que foram rasgar sutiã na praça pública e tal. Para mim, esse negócio não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Eu, não, eu, eu, eu acho que a mulher ela foi buscando cada vez mais formas de, ao mesmo tempo que ela criou uma independência, uhum. criou uma forma de existir. Fora da sombra do homem, não é? Porque antes também era terrível que a mulher podia trabalhar, não podia nada, tinha que se sujeitar a ficar dentro de casa com o homem e depois para ter o quê? Comida, para a sobrevivência dos filhos e etc. Mas a mulher foi buscando a sua independência, fantástico, mas ao mesmo tempo, hum. eu acho que ela foi quebrando com certas regras que justamente garantiam o respeito que o homem tinha por ela. Ela foi assumindo o papel masculino. Aí eu não concordo. Eu concordo com a mulher livre, com a mulher independente, com a mulher dona do seu nariz. Eu não concordo com a mulher masculina, entende? Com a mulher que quer assumir o papel do homem e depois reclamar. Aí os homens não dão mais bola pra gente. Uhum. uhum. Omar, você, o formato daquele pro, do seu programa né, que você fazia era muito copiado. Foi muito copiado. Você acha que alguém faz tão bem quanto você? Qual programa que você gosta de assistir? Aí ah, eu nem assisto televisão há uns três anos, viu? <laughs> eu acho que não, eu acho que nem... Obviamente que eu vou achar que eu faço melhor, é. né, Vivi? <risos> <risos> eu, a rainha do barraco sempre é. foi, né, amor? A <laughs> rádio, pô, sempre. Rádio. E essa personalidade forte, né? E esse título ninguém pode me tirar. Agora, não sei, quem deve saber é o público, né? Seria é, eu falar que eu assisti as pessoas, as cópias do meu programa? Não é verdade, eu não assisti. Uh, nunca levei em consideração, porque, como pioneira, eu continuei a é. minha estrada ao dia que eu decidi parar. Porque eu parei, eu não fui parada. Exato. E, e os grandes apresentadores como você, Faustão, Xuxa, Angélica, é, eles mudam. Então, todo, todo mundo está mudando, né? Televisão aberta, é, que perde mais público para a internet. E você realmente foi a pioneira nisso também. É, eu, eu, exatamente. Eu sei, até outro dia eu encontrei, na, eu encontrei na, com o Castelo de Caras faz alguns anos, né? Eu encontrei com o Edgardo da Caras é, e ele falou: o que você está na frente? Ele falou: frente. você mudou para Portugal 10 anos antes de todo mundo. Você saiu da televisão, não sei que antes. Eu falei: eu não sei, tem tenho muitos planetas em Aquário e eu sou muito visionária, né? Muito. Então eu saio na frente com essas decisões. Eu tô fazendo assim, gente, porque eu tô com calor. Vocês não têm noção do que tá melhor quando a tá dando conta. Do que está essa, essa casa. Aí é, eu saio na frente. E eu vi que uma hora que eu, bom, que eu queria viver. Quem ainda tinha 50 anos? Imagina que eu ia imaginar que ia ter filho ainda nessa época, é. né? Aí, conta pra gente um pouco, que essa história é muito inspiradora, Márcia, das meninas. Você engravidou com quantos anos? 49. É. Caramba, tá vendo? Pra Sim. quem acha que não pode ter... Ah, não, gente, esse não pode é uma questão da cabeça da gente só, tá? Porque não existe não pode, tudo é possível, né? Você tinha vontade tudo de é ter filho antes? Não. Não, não. Ou vivi, você me conhecia é. muito bem. Não, é que eu Nós quero eram... que as pessoas entendam isso. Eu sei que você nunca teve, foi pra você, foi uma surpresa também, né? Um choque, surpresa, choque, choque né? exatamente porque eu falo, poxa vida, larguei a televisão que agora eu quero curtir a vida e vou encarar uma maternidade Nossa. porque como eu sou muito responsável eu sou uma pessoa muito pesada, eu diria no, ter, no sentido responsabilidade, sabe eu sou aquela que dorme já pensando tudo que tem que fazer amanhã, da, da. eu não sou light, sabe, assim ah, vamos ver, tudo bem então, eu já pensava, meu Deus, vai nascer o filho dois, três, quatro, cinco, dez eu já pensava nas meninas quando eu soube que seriam meninas, meninas, com 20, 30 anos, entendeu? Já. É verdade. Cabeça é, do. Eu acho que você já, te, você até hoje, né? Você já fica pensando. Por isso até que você ficou, foi, foi, né, ficou aí fora, não quer é. voltar para essa loucura que é o eu Brasil. Não, Brasil. É. Hoje a, as meninas são o meu maior trabalho, minha maior preocupação, minha maior alegria e a melhor coisa que eu fiz na vida. na vida. Sua vida. Ah, minhas filhas são excepcionais, sabe? Hoje eu gravei top 5 a Vitória e foi só eu elogios. Vi. A Vitória, se ela quiser seguir a carreira de, de comunicação, ela será 500 vezes melhor que eu. Porque a Vitória, ela tem uma coisa natural, uma eloquência, uma inteligência, umas sacadas que, assim, eu acho incrível, sabe? Ela fala coisas que eu fico assim, ó. Eu adoro, sabe? Minhas filhas são incríveis. Como que é a tua rotina aí de trabalho, assim, com como é que você lida com as meninas e com isso? Aí, porque Bom, as meninas estão na escola americana, então elas ficam na escola a maior parte do dia. Ah. Isso é bom, né? Porque elas saem de casa às sete e meia da manhã e só volta às cinco e meia da tarde. Gente, aqui tá. não tem esse horário. Não, lá é puxadão, é puxadão. Sete e meia, cinco e meia, ou seja, essas meninas ficam dez horas fora de casa, né? é muita coisa. Então, nessas 10 horas, que eu deixo as meninas lá, eu volto, e eu tô muito, eu, eu acho que, assim, uma, hoje, né, o meu último, que aí depois dos livros eu lancei agora o videobook, é. né, e de não me define. Então, o que que eu faço? Aí eu faço a minha rotina, que é, eu faço um pouco de ginástica, né, faço um pouco, porque quando à medida que nós envelhecemos, os músculos derretem, gente. É respirou, e o músculo derreteu. Então é muito importante que a mulher faça musculação, né? Tem que fazer. Eu detesto, detesto igualzinho vocês, é. mas eu faço. Por quê? Porque eu tenho disciplina. É. Então eu faço um pouquinho de musculação em casa mesmo, porque eu vi que se eu tivesse que sair para academia, aí já começa. Ah, daqui a pouco eu vou, vou mais tarde já não vou. Então eu venho de pijama mesmo com as meninas já pego, pimba, ligo a televisão, faço ali meia hora Online, e aí começa. É, online, que tem um, tem um negócio ótimo na Netflix, hum. que é o Nike Training. Olha, isso eu não O Nike Training, nossa, gente, é ótimo. Olha, você escolhe, quer fazer o quê? Yoga, Pilates, musculação, 10 minutos, 20 minutos, 30 minutos, eu não sei. Tem uma série inteira fantástica. Com peso, sem peso, com cardio, sabe? Com. Bom. Aí eu faço isso, depois eu gravo meu, um pouco dos meus vídeos, meus stories, minha, minha rotina de skincare. É. Porque isso eu ia te perguntar eu, também. É, então, eu gravo um pouco minha rotina de skincare, depois eu vou, aí começo minha minha rotina de, sei lá, tratar com as minhas coisas administrativas, depois eu, eu, eu gravo o top 5, não sei, aí administro a casa, eu vou te falar um negócio. Você fica sozinha, você e as meninas. Você mora você e as meninas, só. Não, Tem gente tem que ajuda. Que... Claro, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte: eu trabalho 24 horas. É incrível, você não tem noção. E quando chega, assim, gente, eu acordo muito cedo para da escola, né? Uhum. Mas quando chega, tipo 9 horas da noite, se alguém me manda uma mensagem, eu não consigo nem ler. Eu faço assim: eu não parei o dia todo. Eu não parei. É uma coisa incessante. Eu sou uma pessoa muito ativa, sabe? Eu tô sempre com vários projetos, várias coisas. Essa coisa do videobook, das redes sociais. Tanta coisa. As palestras, de uma linha de produtos que eu tenho. Nossa. É uma coisa louca. Louca. Uma coisa louca. Tem alguma coisa que você queira fazer que você não fez ainda? Assim. Descansar. Descansar. <laughs> <laughs> Ô, Mar, qual... Você é eu super adepta na Grécia, Ibiza tal. É, e eu tipo... olhava e falava por que, que eu não estou lá com ela, sabe como é que você eu super vou... adepta a esses tratamentos de beleza, né que você encara o tipo, envelhecimento como uma coisa que é boa, né, pra gente né? você não encara o envelhecimento como se fosse uma coisa, o final do mundo eu, eu encaro o envelhecimento como todo mundo envelhecer está associado com uma ideia de falência, né de estragar falir, é, perder a potência né uhum. oh, tá envelhecido, né e eu acho que é o seguinte envelhecer é inevitável mas ficar velho é opcional então essa é a minha linha sabe então eu, eu faço o meu toda a minha vida e todo meu a minha filosofia toda a minha mensagem é do smart aging então eu faço smart aging então desde sempre então as pessoas falam ah, mas você o que que você fez tal não é questão de plástica, não é questão de laser, não é questão de botox, não é questão de nada, gente. É todo um processo, e nesse método que eu lancei de vídeo, em vídeo, eu explico, é todo um processo. Porque tem cheio de gente que fez um monte de botox, um monte de laser, e está velha. Está uhum. feio, e está deformado. Sabe? E você olha na mão, a mão é velha. E você olha no braço, o braço é velho. E a cara está esticada, e tudo o resto é velho. Não, o importante não é você esticar aqui ou ali. O importante é você ter uma idade biológica hum, totalmente tá sob controle. Porque a idade cronológica, essa todo mundo quer ter. A gente quer viver 100 anos, eu quero. Eu também, Principalmente para as minhas filhas. Mas eu não quero ter 100 anos. É, você falou tudo. Eu quero, eu quero viver 100 anos, entendeu? Então, hoje eu tenho 61 anos tem o maior orgulho de mim. Eu me olho no espelho e falo, estou melhor que aos 30. Isso é fantástico. Isso são os suplementos que eu tomo. Claro que eu faço tratamento. As pessoas dizem, Ai, mas você está mentindo. Você faz Botox. Claro que eu faço, louca. Óbvio, eu faço Botox desde os 34 anos. Também. Talvez, talvez por isso não tenha rugas, porque ele nunca deixou quebrar. Talvez. Ah, mas então você ficou no formal? Não, não fiquei no formol. Eu bebi, eu bebo, né? É, eu durmo pouco, dormi baqueado algumas vezes, não fiquei assim, sabe? As pessoas acham que para chegar aqui eu vivi uma vida restrita. Não. Eu só vivi uma vida inteligente. Porque não é vaidade, é inteligência. Se eu decido controlar o meu envelhecimento celular, eu não sou vaidosa, eu sou inteligente. Exato. Então, como eu fiz? Eu comi certo... E eu percebi, muito cedo, que à medida que o tempo passa, o que, que acontece? O DNA celular vai envelhecendo. E eu fui repondo tudo que as minhas células perdiam no dia a dia, através dos suplementos. Eu fui repondo, eu fui repondo. Eu não causei danos, que as maioria das pessoas causam. As suas peles, normalmente, achando que estão lindas. As pessoas, Vivi, brigam, acham que o meu cabelo é lace. Sabe? Então não é, é cabelo. Você é sente anos é Eu Entendeu? sei, porque eu sou tua sabe? amiga, eu fico louca com esse cabelo. É. Olha no tamanho. Eu Só tá que, meus amigos, sabem. Aqui sim, a franja é um artifício que eu pus agora, que eu não quis tá cortar. Linda. Mas isso aqui, gente, esse um monte aqui, ó, capelo. Você Sabe? Tem. Por quê? Aí vai falar que o cabelo tem o quê? Né? Não é isso, gente. É porque a célula, quando ela está num processo natural de renovação, tudo cresce, cresce o cabelo. Eu tive Covid, caiu o cabelo, assim como todo mundo, né? É, enfim, tudo isso. Mas eu acho, você me conhece, me viu pessoalmente faz pouco tempo, uhum. né? Você me a cara tá e tal. Tá mais eu linda, nem... gente, a pele. Não Tem maquiagem tô aqui agora, tá milho, linda, olha gente. Não, entendeu? Eu tô com 61 e eu quero estar tá assim. Mas, atenção, não é só uma questão de aparência. Olha a minha energia, olha a minha vitalidade, olha o meu pique. Não é só aparência, porque não existe uma coisa, não está dissociada da outra. Impossível você estar velho por dentro e novo por, no fora. por fora. Não existe. Aí sim, aí vão as harmonizações, né? É isso, é. Tem que achar esse meio aí eu... termo aí. Porque aí a pessoa tá querendo o quê? para o sol com a peneira. Vai, chega lá no médico e taca, injeta, injeta. Incha, fica uma bolota e fica horrorosa. Isso aí você olha para mão. A mão tá sabe Sabe? Né? A mão tá toda craquelê, cheia de manchas. Eu não tenho uma mancha senil. Olha a minha mesmo. mão. Eu, olha o meu, meu antebraço. Porque vai falar que aqui tem plástico, aqui tem botox? Não. O que que eu, por que, que eu fiz isso, Vivi? É importante explicar. Por que, que eu fiz esse videogio? É. Porque todo mundo, eu acabei virando referência para todas as minhas amigas, principalmente aqui na Europa, não é possível que você tenha essa idade. Eu não acredito que você tenha essa idade. Ah, como? Mas conta pra gente. E aí eu contava. Aí eu tinha um suplemento novo, eu contava. Aí eu descobri, porque, olha, eu faço tratamento, mas eu te garanto uma coisa. Claro que eu faço, né? Eu faço lasers, claro que eu faço. Aí dá, porque você é milionária, não é não, sabe por quê? Tá cheio de milionária que faz o mesmo laser que eu faço e não tem o resultado. Por quê? Porque o corpo não responde. Então o resultado que eu tenho é duas vezes melhor, ou três até, do que qualquer outra pessoa, porque o meu corpo responde. Então, aí as, as meninas ficavam, ai, mas não, conta pra gente. Aí me, Márcia, deu fazer isso ou deu fazer aquilo? Márcia, saiu tal tratamento, é bom ou não é? Márcia, não sei o que, isso sei o Aí eu falei, pô, peraí. Deixa eu fazer caiu... o negócio direito. Não, cara, eu não tenho ficha. Eu falei, cara, eu tenho um know-how do smart aging que muitas pessoas desconhecem. Eu, nessa, no meu estudo, nessa forma que eu tive de levar as coisas durante toda a vida, porque eu sempre fui da filosofia que eu quero prevenir não remediar. Uhum. Porque depois que rasgou, você colar é difícil demais. Então, eu sempre fui mantendo, né? Aí eu falei, cara, eu tenho um método. Você quer saber que eu tenho um método? Eu tenho um produto. E aí eu fui e gravei um vídeo, um videobook, né? Que eu chamo videobook, porque eu acho que as pessoas assistindo, elas. É, Ficam mais envolvidas, digamos assim, do que lendo. Hoje as pessoas já quase não leem mais, né? A coisa da leitura é, mesmo. Ouvindo, dos né? Spotify, né? É. tudo isso. Então eu falei: eu vou fazer um vídeo, porque é a minha praia vídeo. E vou ficar, mostrar para as pessoas em 15 capítulos sobre alimentação, suplementação, sobre os aparelhos, tratamento que funciona, que não funciona, para o cabelo, do banho. Por exemplo, eu, conto, eu, eu mostro uma máscara que eu faço desde sempre. Banho. Eu, não tô, banho. eu não uso sabonete, sabia? É, eu trouxe uma dermatologista que me falou que é, não se use sabonete no corpo, né? Só nas partes no íntimas. Corpo. É. Você entendeu? Então eu nunca usei. E as pessoas dizem, Não é como o Jacan, que diz que não toma banho, é, tá dando. Ai, Jacan, você me mata, Jacan. Bom, <laughs> mas eu não uso sabonete, nunca usei. Eu só uso sabonete onde tem que usar, onde tem bactéria. Mas na pele não. Então, talvez, por isso, talvez. Mas aí. Eu não sei se é isso, eu não posso chegar para você e falar, foi isso. Não é um fator isolado. Foi uma série de coisas. Foi uma e disciplina. O conjunto dessas coisas. Então, tem um método que eu falo. O meu método é D e C. Hum. E ao longo do vídeo, eu vou explicando o que quer dizer o D, o que quer dizer o I e o que quer dizer o C. Quando você conhece o método D e C, é o método Smart Aging. Olha, a gente vai colocar o link aqui, né? Para todo mundo. Coloca depois. Vou isso. colocar tudo. Ah, que delícia, Mar. Ai, que demais. Bom, vamos fazer nosso ping-pong, que a gente tá fazendo uma coisa meio de. Por, por, por. zoom, então tem aqui um tempo. Vamos lá, o Brasil tem salvação? I hope so. Mas eu ouço dizer que o Brasil é o país do futuro, esse futuro nunca chegou, né? Não, não sei. O dinheiro compra a felicidade? Não, mas a passagem sim. Para você buscar. Olha, gente, acho hipocrisia esse negócio. De, ah, dinheiro é importante, é. viu? Dinheiro é bem importante. Sabe por quê? Porque o dinheiro não compra saúde, mas compra remédio e tratamento. O dinheiro não compra um lar, mas compra uma casa. Então, o dinheiro ele não compra amizade, ele compra companhia. Quando você sabe distinguir essas coisas, você começa a fazer o um bom uso do dinheiro. Mas, por favor, sem hipocrisia, sem o dinheiro, ninguém vive. É. Sem o dinheiro, ninguém vive. Porque você não come, você não mora, você não nada. Então o dinheiro é uma moeda essencial, sim. Você aceitaria uma relação aberta? Ai, nem fechou. <laughs> Ah, eu adoro. Você não quer mais relação, né? Acho que a nossa turma toda está um pouco. É, não é fácil. Sexo casual ou com amor? Bom, acabamos de falar disso, é. né? É, eu acho. Aí ah, eu não sei. Eu sou bem caretona. caretona. Yes. É. Homem tem que pagar sempre a conta. Claro. Ah, não, eu acho assim, olha, gente, vamos tacar pedra, pode tacar. É o seguinte. É, o homem tem que pagar a conta, principalmente nos primeiros encontros, né? No processo da conquista, porque eu acho que fica. É, é, é uma atitude delicada, é uma atitude cavalheiro, é uma coisa bonita de fazer. Eu acho que é uma mostra, uma, uma, mostra um savoir-faire, né? Maravilhoso do homem e tá? tal. Porque, por exemplo, se eu saio com um homem e na no primeira noite eu tenho que rachar, é a primeira e a última, né? Eu racho. Agora, se a mulher não se importa com isso, tudo bem, gente, eu tô, sou de uma outra generation, tá? Na minha generation, é assim: homem é cavalheiro e homem paga. Agora, não quer dizer que eu sou submisso ao homem, porque se eu quiser, eu convido também. Exato. Explicou muito bem. Você perdoaria a traição de uma amiga? Ou de um amigo, né? É. Hum, difícil. Hum. Porque, para mim, viver os amigos são a coisa mais importante da vida. Não são os relacionamentos. Relacionamento vai-vem. e vem. A gente uhum. começa, vai, separa e tal. Amigos, por exemplo, nós somos amigas há quantos milhões Nossa, de anos? Muitos, muitos. Todos. Isso vai para a vida toda. Se eu te encontrar amanhã, é o mesmo amor, é o mesmo carinho, é o mesmo papo, é a mesma amizade. Isso não muda. Amigos são para a vida toda. Então, dos amigos é difícil perdoar. Eu acho que eu eu acho que eu não perdoaria, me afastaria. Eu também. Gostaria de ter mais fama ou mais dinheiro? Já tenho os dois, é tá mais tanto dinheiro. Mais dinheiro, porque até porque a fama só dá trabalho e o dinheiro compra a fama, né? Exato, é isso. O que você faz para rir à toa? Eu inter... eu olho a internet. <laughs> Olha, para rir e para chorar à toa, porque tem cada coisa que eu falo. Nossa. Não, a pessoa não chegou nesse ponto. É não chegou. É verdade. Uma saudade do Brasil de vocês. Ai, nós também. <laughs> Uma característica que você nunca revelou, sua, que eu nunca revelei. Um, característica neurótica, já revelei. Ah, né? Tudo bem <laughs> que sou neurótica. Vale tudo pra ficar mais nova? Não, claro que não. É. Acho claro que não. É, é, as pessoas não podem confundir envelhecer bem com ser neurótico. É isso pela, você pela... já explicou. É. Verdade. é, são coisas totalmente diferentes, é. Bom, amor... Porque quem torna foi... a juventude é, é aquele que mente tarde, entendeu? Então, mas isso acontece muito, né? A gente vê aqui no... Não, a maioria, eu acho lindo, eu adoro. Eu, a pessoa fala, quando você tem 35, acabada, arrebentada... Só eu que envelheço. É, aí eu falo, acabada 35 aí, vezes nada. quanto? 35 vezes quanto, né? <laughs> Ah, amiga. Bom, foi maravilhoso o nosso papo. A gente vai fazer sim, vários sim. outros. É, tô te esperando aqui eu acho que eu devo ir para ir no final do mês ficar com você um pouquinho, pertinho. Ah, vem, vem, vem. É, vem depois, porque agora tá é muito, muito quente. quente é. Não, ah, tá insuportável, infelizmente. O nosso verão aqui não está nem um pouco. Olha, obrigada, oh, Vivi. Adorei nosso papo, a gente pode matar a saudade. Uh, foi bom conhecer o teu público, e muito sucesso, merda. <laughs> Te amo. Beijo. É, obrigada. Okay, tchau. <laughs> tchau. Obrigada. <laughs>